Calma, calma, rapaziada. Antes de começar o vídeo, eu preciso perguntar uma coisa pra você. Você tá com problema de FPS, mano? Se sim, eu preciso te apresentar o meu Discord. Olha só, mano. Entrando aqui no meu Discord, você pode estar entrando aqui na aba FPS Boost. E você vai ter acesso ao meu FPS Boost privado, mano. Olha só, mano. O FPS Boost privado, rapaziada, ele tem muita coisa. Mano, ele aumenta e estabiliza o FPS, rapaziada. Ele desabilita quase 100 processos do Windows 10 e o Windows 11, mano. Otimiza sua CPU, mano. Olha só, mano. Você pode vir aqui em avaliações e ver todas as avaliações, mano. Funcionou no meu notebook fraco. Tô pegando 160 FPS, mano. Olha só, mano. Aumentou 50 FPS aqui, tá ligado, rapaziada? Mano, você pode estar vindo aqui e vendo todas as avaliações, mano. São infinitas avaliações. Querendo comprar, é só você vir aqui, adicionar ao carrinho, mano. Vai vir aqui, vai abrir seu carrinho e olha só o preço, mano. Apenas 12 reais, rapaziada. Você pode estar pagando com Pix, cartão de crédito e PayPal, mano. É isso, rapaziada. Fica com o vídeo aí. Valeu! Thank you.